Está inaugurada a nova ponte sobre o rio Tâmega. A partir de agora, Mondim de Basto está mais perto de Celurico e do resto do país, graças a uma obra que demorou a chegar, mas que vem fazer justiça a um território que tem caído no esquecimento. Mondim de Basto hoje está em festa. Passados 138 anos, Mondim de Basto tem uma nova ponte. Os territórios do interior, os territórios de baixa densidade, tiveram com este governo um olhar muito atento e diferente. É disso prova as obras que foram feitas no concelho. A remodelação do centro de saúde, a remodelação da escola secundária, a remodelação do quartel da GNR, a reabertura dos serviços de proximidade, do tribunal e dos CTT, que tanta falta nos faziam e que tanto tempo nós tivemos que esperar por este momento. E por último, a tão desejada e esperada ligação de Mondim à Nacional 210, que por sua vez nos faz chegar mais rápido à A4 e ao resto do país, é hoje uma realidade. A verdade é que nós, durante os anos em que tínhamos recursos económicos, na hora de fazer as ligações, os acessos, fizemos quase sempre, e em excesso em alguns sítios, no litoral. Dizemos todos alegremente que o país tem uma excelente rede rodoviária, mas basta andar meia dúzia de quilómetros para o interior para nós percebermos que não é bem assim. Aquilo que se fez quando se abre esta estrada não é nada mais do que fazer justiça. E é por isso que este é um momento histórico, mas que tardou. E nós um dia só conseguiremos perceber, efetivamente, porque é que uma grande parte da população está zangada e se sente abandonada, esquecida, e quer mostrar este descontentamento quando nós fizermos um pequeno esforço de perceber porquê. E o porquê é isso? É sistematicamente eu sentir que na minha terra não saio da cepa torta, que ninguém se lembra de mim e que nós vamos ficando sempre para trás. Este investimento na rodovia ganha mais relevância por causa disso. Sobre o olhar atento da população, o Ministro das Infraestruturas e da Habitação lembrou ainda a importância da ferrovia para o desenvolvimento dos territórios. A dificuldade não é só de chegarmos a Mondim porque queremos ir visitar os nossos familiares ou as nossas primas, mas porque queremos trabalhar ou porque queremos que a indústria e as empresas se fixem cá. E nós todos sabemos que, obviamente, a fixação da indústria, das empresas e das atividades económicas no interior custa mais. Porque essas empresas vão enfrentar sempre mais custos do que aquelas que estão perto dos principais eixos rodoviários. A prioridade deste governo e a grande aposta em matéria de mobilidade é a ferrovia. Do nosso Ministério também, não escondemos, fazemos isso com orgulho, com muita paixão. Nós queremos que a ferrovia volte a ganhar um espaço de centralidade no país. Agora não nos podemos esquecer que são muitos, extensos territórios que foram ficando para trás e que pequenas ligações rodoviárias podem fazer a diferença no desenvolvimento e na vida dessas pessoas. É de facto um dia histórico para todos os mondinenses, para todas as pessoas que nos visitam. Eu posso dizer que não só para os mondinenses, mas para o país até. Porque tornar o país mais coeso, acabar com as desigualdades, é um bem de todos. Não um bem só dos habitantes de Mondim, é um bem para toda a gente. Um dia especial, mas muito, muito especial. Então porquê? Porque temos uma circulação boa, nós estamos aqui muito no interior e para chegarmos aqui era uma dificuldade muito grande. Pronto, era muito tempo, era a linha muito... a circulação era difícil. Graças à nova travessia, chegar de Mondim a Celurico demora agora apenas 5 minutos. A ponte sobre o rio Tâmega é fruto de um investimento de 7,6 milhões de euros e abriu ao trânsito 2 anos depois de ter sido lançada a primeira pedra.